Eu sou de Bebedouro, cidade do interior de São Paulo. Eu conheci o Wing Chun depois de que eu treinei karatê, jiu-jitsu, rapido, várias artes marciais, mas nada me satisfazia, sempre faltava alguma coisa, sempre eu sentia incompleto. E eu conheci o Wing Chun através de um professor que tinha visto na internet, estou alguns golpes, algumas coisas, mas eu fiquei muito interessado. Fui atrás do Wing Chun, comecei a aprender muito, pesquisar muito, até que eu cheguei aqui em Belo Horizonte e pela primeira vez eu fui aprender o Wing Chun numa escola de verdade. E eu, desde então, me apaixonei pelo Wing Chun e é uma meta para mim, é um projeto, é criar uma escola na minha região, ali de Bebedouro, Ribeirão Preto. O que eu achei do sistema, do Black Flag, ele me parece muito mais científico do que eu achei que fosse. É muito fácil entender como as coisas funcionam, apesar de um pouco difícil de fazê-las. Mas dá para ver a eficiência, como é o poder, que a energia que consegue desprender, como nenhum outro sistema eu vi nada igual, e eu pesquisei muito sobre isso. Quanto ao mestre, eu achei a didática dele muito boa, muito descontraída. É fácil entender quando ele fala e é isso. Gostei muito de treinar e quero continuar e quero treinar para toda a vida e um dia me formar instrutor e formar mestre.